Fala comigo, rapaziada, pessoal, passando rapidinho para trazer esse vídeo aqui para vocês. Quem tem dessa geladeira aqui, ó, Continental, eita geladeirazinha. Galera, problema crônico dessa geladeira, bloquear, não gela a parte de baixo, só gela a parte de cima. Se vocês querem saber um pouco mais sobre esse defeito, eu vou deixar um vídeo completinho do serviço que eu realizei numa igualzinho essa daqui para resolver definitivamente o problema. Vai estar aqui nos comentários fixados, entrem, assistam o vídeo, deixem um joinha, deixem um comentário aí se você tem essa geladeira e passa por esse mesmo problema. Valeu? Aguardo a participação de todos vocês aí.